Fala galera, tá começando mais um vlog aqui nesse canal. A gente tá em Feira de Santana. A gente... Conseguimos chegar em Feira de Santana, né? Porque... Mas no último vídeo a gente já tinha chegado. A gente tá em outro camping que tá em construção. Mas esse camping aqui não tem estrada ruim, é no centro de Feira e é só alegria. Porque eu já sei que vai ter gente falando: nossa, vocês não aprenderam a lição de vocês com o último camping. Então, a gente aprendeu. Tanto que dessa vez a gente veio para um camping no centro da cidade. É um lugar bem seguro, bem tranquilo. Então a galera que tava preocupada já pode ficar tranquila. Exatamente. A gente não vai ser assaltado nem morto, tá bom? Pelo menos assim esperamos até o final desse vlog. Tá começando o vlog de hoje. A gente vai ver o que vai fazer por aqui. Porque é a primeira, porque agora a gente tá... Depois de ficar tanto interior, a gente tá querendo fazer rolê de cidade grande, entendeu? Que Feira de Santana é bem grande. Então a gente vai aproveitar a cidade. É, fazer um rolê de cidade grande. Esperamos que vocês gostem. Tá começando o vlog de hoje. Consegui tirar aqui o carburador. Se você aproximar mais aqui, ó, dá pra ver o estado de sujeira dele. A gente vai tentar dar uma limpezinha nele aqui pra saber se tem alguma coisa entupido, se não tem, né? Porque a gente nunca fez limpeza nele, então acho que já passou da hora de fazer. Vou pedir ajuda ao nosso amigo que tá aqui, que é o dono da pousada aqui, do camping, né? E ele vai me ajudar aqui, me mostrar como é que se faz, que eu gosto de olhar, aprender e fazer, e fazendo junto, né? Que a próxima vez que tiver que fazer, eu mesmo vou conseguir fazer. Então vou lá pedir a ajuda dele agora. Ele falou que sabia fazer, então a gente já vai pegar aqui os ensinamentos. Dicas. As dicas. Então se mata aí, pelo amor de Deus. Aqui você vai soltar as molas, solta essas molas. Uma juntazinha, tá vendo? Tá vendo? Aí ela vai ficar solta, ó. Soltou. Então, tá aqui, ó. Junta. Eu tô fazendo passo a passo lento para que você acompanhe. Ouve assim. O dia hoje aqui foi cheio de manutenção na Kombi. E agora, para finalizar assim o dia, vamos fazer uma fogueira. Tudo super escuro, né? Vocês vão ver a claridade agora. Aí. Eita! E bom, agora a gente vai resolver um problema que a gente já tava querendo resolver desde lá de Lençóis, que é a carteira do Lelê. A gente marcou pra poder fazer aqui em Feira de Santana, porque... vocês viram que a carteira do Alê venceu quando a gente estava lá em Lençóis, o guarda falou que ele não podia ficar andando. A gente deu uma pesquisada de como é que faz para poder renovar a carteira, mesmo não estando no seu estado de origem, no estado que você fez. E daí, conversando com uma outra galera, a gente descobriu que tinha como fazer pelo SAC. E agora o Alê, que ele falou que ele quer falar mais agora, ele vai explicar para vocês. Desculpa, eu tive que falar isso. Cancela. Não vou cancelar, vai pra sua parte, vai. Então, gente, a gente viu que é super simples, pelo menos no estado da Bahia. A gente viu alguns comentários e tal do pessoal falando que em outros estados é de outra forma e tal, né? Mas pelo menos aqui no estado da Bahia
Tem o... Qual que é o nome do... Saque Bahia. Saque Bahia. Através desse Saque Bahia, você consegue resolver praticamente tudo que você precisa em relação à habilitação, identidade, PRF, se tiver algum problema, e diversas outras coisas você consegue resolver com esse Saque Bahia, né? Então é só entrar no site Saque Bahia, fazer o cadastro, né? E vai ter a parte renovação de habilitação, né? Aí é só marcar lá e Marcar lá, conseguir o endereço de alguém que é daqui da Bahia, porque a gente não tem. A gente, no caso, pegou o endereço aqui da dona do camping. E daí ela... E aí a gente entrega lá o comprovante de residência e eles aceitam. Não precisa estar no seu nome necessariamente. Então, assim, é bem, bem mais simples do que a galera tinha falado pra gente. Por isso que a gente achou válido a fazer um vídeo. A gente estava preocupado porque inicialmente o pessoal falou que tinha que ser o comprovante de residência no nome da pessoa. Ou que tinha que voltar pro nosso estado de origem. Então, assim... Então a gente ficou bem preocupado, por isso que a gente achou válido fazer um vídeo explicando pra vocês que não é um bicho de sete cabeças, vai pelo saque. Eu acho que a gente tem saque em todos os estados agora, pelo que eu tô vendo, porque eu vi que tem saque Bahia, mas tem saque também em Goiás, que eu vi que tinha saque também em outros lugares. Então esse aplicativo do saque facilita muito a vida das pessoas viajantes, eu achei assim. Então já fica a dica aí. E é pra lá que a gente tá indo agora, a gente não vai de Kombi, a gente vai pegar um Uber pra poder fazer isso. E porque aqui em Feira a gente fica com medo de estacionar, tem também, o pessoal falou que também é meio ruim de estacionar, porque é muito carro. Porque a gente vai sair daqui também, vai gastar combustível. Aí lá vai ter que arrumar um lugar pra estacionar, provavelmente você paga a hora, né, como todo estacionamento. Exato. Então a gente não sabe quantas horas vai demorar, vai gastar mais do que indo e voltando de Uber, porque também não é tão longe, então é melhor a gente ir de Uber, mais seguro. Isso aí. A gente já cai na porta do saque, faz o que tem que fazer e pronto. É isso. E agora a gente tá indo pra lá. Bom, conseguimos fazer os trâmites pra fazer a renovação. Foi até que bem simples, né? Mais só simples do que a gente bem esperava. Caro, muito caro. Foi 400 e... 402. 402 que a gente teve que pagar, porque é 210 se fosse daqui. Só que como muda de estado pra, de um estado para outro, teve R$200 a mais só porque ele não é daqui. Então assim, a gente achou mais bem salgado. Exame médico que a gente vai ter que fazer, que tá R$146 ou R$148. Exato, só que aí tem que esperar de uma hora e meia, depois que faz aqui todos os trâmites, para poder ver o lugar que a gente vai fazer o exame. SMS, aí... Isso. No SMS você... Chego e te dá um endereço exatamente. Exato. Onde vai ser. E a gente vai fazer essa parte amanhã, no caso, porque hoje a gente tem outra programação. Depois que a gente resolver isso aqui, a gente vai no Feraguai, que tem aqui perto, que falaram pra gente que é bom de fazer o rolê. Então a gente vai ver se vai tentar conhecer e tentar distrair a mente, porque a gente já gastou pra caramba agora, não estava no orçamento da vida. Temos que comprar algumas coisinhas lá no Feraguai. Então que vamos é ter que gastar mais coisa ainda, então vocês vão ver só gastação nesse vídeo. Não é o que a gente gosta, mas é o que tem pra fazer hoje. Vamos embora. O problema agora é que tá muito quente. Exato. Aí a gente trouxe também, ó. E eu fiquei presa. E ela enquanto tava esperando a gente, porque ela veio pra falar, pra mostrar onde é que eram os lugares, pra ajudar a gente. Ela ainda ficou presa no banheiro, ainda teve esse brinde. E agora a gente vai ver se a gente consegue dar a volta por aqui. Esse trecho aqui do Feraguai é tão grande que as colunas vão de A a Z e eu consegui até achar a armação com meu óculos. Comprou algumas coisinhas aqui que a gente estava precisando. Primeiramente é um... Pra prender a bicicleta, né? Esqueci, não. Cadeado pra prender a bicicleta. Conforme a gente ia nos lugares, a gente ficava com medo de deixar a bicicleta, obviamente. Então a gente vai ter um cadeadozinho pra botar a bicicleta. Eu comprei isso aqui que eu tava precisando também, que é um adesivo de silicone multiuso. Que o nosso farol ali, ele tá vazando água quando chove, né? Vaza água por dentro. Aí eu vou vedar com...
com essa cola silicone. Isso aqui, que é essencial também, que agora eu tô querendo, eu tô usando bastante, né? Que é o famoso enforca-gato. Mais uma cola... Fita! Mais uma fita... Eu esqueci o nome, mas é mais uma fita preta super aqui de vedação de fio. Compramos duas chinelas, porque saiu R$10 cada um. Ah, é, a gente achou duas chinelas, verdade. É. Tá até aí. Tá aqui fora, dois ó. Chinelinhos. Dois chinelinhos comprados. Dois chinelos igualzinho, ó. Compramos dois pro Alê só, porque é ele que quebra. Igualzinho. Porque o meu é o mesmo ainda. Porque eu sou um cupim de chinelo. Exato. Isso é verdade, né? Então eu já comprei um extra, porque eu sei que daqui a pouco vai estragar. E como foi R$10 e tava difícil achar um chinelo a esse preço, então eu acabei comprando dois, né? E outra novidade bem legal, que a gente já tava querendo comprar há muito tempo, né? Que vai me ajudar também a cortar meu cabelo. Então já fica a dica, é pra cortar o cabelo. É engraçado, cara. Ela vem vários pentes, então vai dar pra cortar com vários tamanhos diferentes. E ela tá até carregando. Tá até carregando. Olha, não quebra não, hein? Deus quiser, ela vai ter muito uso. A gente achou os preços lá do Feraguai ok. A gente imaginava que fosse mais barato, mas também não é tão caro. E compramos algumas coisinhas que a gente precisava. Compramos até um cartão de memória pra GoPro, que a gente falou que vai começar a usar a GoPro. Se eu esqueci. É. Por isso que eu peguei, né? E, enfim, gente, foi uma... A gente precisava fazer esse rolê de cidade, porque não adianta ficar só no interior. A gente também tem que comprar algumas coisas. Faltou até comprar, que a gente tá tentando juntar a o dinheirinho, separar o dinheirinho. A gente perdeu a faca de também. É, a faca preferida dele, uma panela de pressão e algumas peças extras pra Kombi. Só que a gente vai ver se vai comprar pelos próximos dias. Mas, assim, a compra foi bem sucedida, deu tudo certo. A gente ficou com medo de ficar gravando muito, então a gente gravou só alguns takes, vocês já sabem. Que em cidade a gente não grava muito, porque a gente fica com medo de ficar andando com o telefone, até porque... É, pode até ser seguro, mas também tu não pode ficar dando bobeira com o telefone, né? E é isso. Com certeza. Ficou mais pesado mesmo com a placa. Mas dá pra levantar. Dá pra levantar? Agora a gente vai fazer um negócio que precisamos fazer há muito tempo. Que agora a gente tá usando esse espaço aqui pra fazer tarefas. Que é passar verniz nessa madeira aqui, né? Que faz o negócio de levantar, baixar. Pra gente finalmente colocar nossa tela mosqueteira. Vamos fazer tudo que tem que fazer nessa Kombi. O verniz tá aí dentro do armário. Desse armário do meio. Daqui? É. E olha que tá aqui. Não, isso aqui não é verniz não, Lê. Ah, esse é lá de ervilha, mas ele tá aí também. Acho que o pincel tá aí também, tá? Acho que tá, vamos ver. Ó, a gente comprou o mesmo verniz, da mesma cor que é a madeira daqui, pra ver se fica combinando. E o pincel tá aqui. Não mostrou pra vocês é que ontem, lembra do casal que a gente mostrou pra vocês que a gente encontrou lá em Mucugê? Então, olha só quem chegou aqui, um ônibusinho. Vamos ver se dessa vez a gente consegue fazer um tour. Enquanto eu tava ali pintando, eles estavam cortando o cabelo aqui. E aí, se ofereceram pra cortar cabelo de Alexandre. Então a gente nem vai inaugurar a nossa máquina, vamos cortar com a máquina deles. E aí, ó, dá um oizinho aí, velho. E aí, pessoal? Eu falei assim, ó, olha a responsabilidade de cortar o cabelo. Tô acostumado a cortar o do Marcos, eu corto já há 2 anos que a gente tá na estrada aí. Mas hoje eu vou cortar do Alê, acho que é a primeira vez que eu corto de alguém sem ser o do Marcos. É a primeira vez. Vamos ver a responsabilidade. Vamos usar o camping aqui, ó, de cabeleireiro da vida, ó. E ó, acabou aqui o corte. Acabamos o corte, ó. Dá uma voltinha 360. Ficou show, gostei. Ele quer continuar deixando o meio crescer. Tentei convencer de cortar, mas não quer. Eu sei que tá calor. Eu posso me arrepender? Posso. Mas de repente eu
Vou esperar mais uns 2-3 meses pra cortar. E aqui, ó, aproveita, quem cortou? Qualquer coisa, se ele se arrepender, eu tô aqui e a gente passa a máquina nesse cabelo. Isso aí! Obrigada, viu? Obrigado, viu? Imagina. A gente já terminou aqui, né? Já foi feita a limpeza. É, por incrível que pareça, depois que a gente limpou, entupiu a saída do... Qual que é o nome dessa saída aqui? Chuveirinho. A saída do chuveirinho entupiu, então a gente teve que reabrir para desentupir de novo. Mas agora a gente vai encaixar ali e vai ver se vai funcionar. E vai regular, né? Ah, ficou novinha, tá limpinha agora, olha só. Nem diz que é da mesma Kombi, porque o resto da Kombi tá um pouco suja ainda. Não engrena ré não. Encerrar o vlog de hoje. Acabou que hoje a gente ficou fazendo só manutenção e manutenção e manutenção. E graças a Deus a gente conseguiu concluir a manutenção da manutenção. Exato. Aqui a gente vai deixar secando pra ver se amanhã ou depois a gente já coloca a tela mosqueteira. Mas ó, pintamos tudo com verniz. E o motor ali atrás ainda tá fazendo um barulho. A gente inclusive hoje teve uma pequena DR pra saber o que a gente vai fazer. Mas eu não tô a fim de levar em mecânico agora. Eu queria seguir daqui de feira para depois levar no mecânico, que seja algum seguidor que a gente conheça, que a gente possa mexer junto. A gente não tá realmente afim de colocar no mecânico para poder mexer. Quer dizer, eu não tô afim, o Alessandro a gente tinha combinado que não queria, mas agora ele já tá afim. Porque ele só quer resolver a Kombi. Exato. E aí a gente não tá concordando. Porque o que que tá rolando? Ela acelerada, ela anda, ela vai de boa. Agora, você engatando a primeira... E a segunda, ela morre. Exato. Ela, tipo, a lenta dela não tá ficando, né? É. Então, toda vez que, quando a gente tava vindo pra cá, aí passava a terceira, passava a quarta, ela passava tranquila. Aí tu jogava a segunda, ela morria. Exato. Ah, ou você tinha que ficar com o pé acelerando, assim, direto, né? É, e o rapaz aqui do camping regulou, ela tá na regulagem certa, só que mesmo assim tá morrendo. Então a gente não sabe o que pode ser. É, e aí a gente tinha combinado já entre a gente que a gente não ia levar num mecânico, tipo, pra pagar pra ele fazer, tipo, e pronto. A gente queria realmente, quando fosse fazer, tipo, ser algum seguidor, alguma pessoa que deixasse a gente ficar lá pra fazer tudo junto, aprender. Então a gente acabou, tipo, que a gente tinha combinado isso. Só que o Alessandro, na afobação, tipo, quer consertar de qualquer jeito, ele já tá até pensando na possibilidade de levar e foda-se. Mas eu não quero. Então a gente tá meio que discordando disso, mas vamos ver se a gente consegue seguir assim até arrumar um lugar que a gente confie para poder fazer essa manutenção junto. Não sabemos quando que vai ser isso, mas estamos ansiosos para poder resolver isso de vez. E a gente aproveitou que aqui que ele entende um pouco, aí ele teve mais aulas, aprendeu um pouquinho de como é que ele funciona a Kombi. Ele entende um pouco não, ele faz montagem de motorhome. Então não, eu tô falando do motor, amor. Ah, tá. Ele faz também montagem de motorhome aqui, por isso que ele tinha furadeira, tinha as coisas, ele ajudou a gente a instalar a placa aqui, agora ele já tá com as duas placas instaladas, enfim. Ele também já viajou de Kombi, ele e a esposa dele, então ele já entende um pouquinho de motor a área e tudo mais, ele ajudou a gente. Exato, aí a gente tá aprendendo bastante. E é isso, esse foi o vlog de hoje, espero que vocês tenham gostado, já se inscreve no nosso canal, deixe seu like, e até o próximo vlog, se Deus quiser, fora de Feira de Santana, será? Fora, será? La la la.